Ora, muito bem, os bombeiros fugiram e andam aqui 5 malucos a guardar o carro. Vai lá, Bombeiros Municipais de Santarém. É, agora vou mostrar. Ó Pedro, tu é que tens para a fotografia, vou para aí. Ó Gonçalo, vais ser contratado para os bombeiros de Santarém. Ora, um carro abandonado dos bombeiros municipais de Santarém. Foram-se embora e deixaram aqui o carro. Avariou e fugiram. É impressionante. Como é que é possível isto? E andam os populares. Andam os populares a apagar o fogo. Ah, pois mano. Epá, os gajos salvaram o carro dos bombeiros. Tens por isso que está a ouvir? Olha ali que o gajo pisa a mangueira, caralho. Oh! Vai. Anda. Olha o seco. Já passou. Para a direita. Pode vir. A direita, deixa vir direito. Anda. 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 Ó Gonçalo,